Aqui no Quixelô é os guardiões do estado. Pra bater de frente, tu tem que tá preparado. Só mulher que brabo na madruga faz a ronda, fortemente armado. Esse é o bandido sombra. Tem o irmão mestre, Pocahontas e Neurose. Brota com vermelho e a gente te explode. Tamo preparado pra descarrilhar o trem. Tem Glock de lata e fuzil com pente de 100. E na mão dos cria tem coleção de pistola. Grandão mensageiro, o muralha é bom na troca. Irmã tempestade, bota bala pra comer. Terror da meia-noite, é caçador de CV. Se brotar mandado, tu vai entrar no metal. Matuto tá pesado, na sintonia final. Tamo cheio de ódio pra vingar o ligeirinho. Pedimos a liberdade pro nosso irmão. E aí, nós temos DJ. Bota pra girar, moleque. 745, cidade do Iguatu. Tem a Vila Daia, JP3, só guerreiro. O Jardim Oasis e também Vila Coqueiro. Fechamento nosso, irmão encomendador. Tá na sintonia, pronto pra qualquer caô. Naquela quebrada tem o irmão no fundamento. Solta o Drogba que tá lá no sofrimento. O irmão baixinho, também pro irmão AK. B13 JJ, liberdade vai chegar. Segue a caminhada, representando os irmão. Toque o Magnata, Mata Rindo e Salomão. Tem o irmão Prato, GTA e Correria. João NW, Lampião e Alequina. Os irmãos do Cedro também vou representar. Guerreiro Eclipse, Papalego e RK. Também tem o Gago, fechamento de verdade. Pro camisa 10, vou pedindo a liberdade. Foi no dia a dia, mostramos o desempenho. Vou mandando salve lá pro bonde do Flamengo. 745, que só anda preparado. É a GDE que vai dominar o estado. Alemão safado, tá chegando a tua hora. O bonde pesadão vai tomar o Santa Rosa. Aqui no Quixelô é os guardiões do estado. Pra bater de frente, tu tem que tá preparado. Só mulher que brabo na madruga faz a onda. Fortemente armado, esse é o bonde do sombra. Aqui no Quixelô é os guardiões do estado. Pra bater de frente, tu tem que tá preparado. Só mulher que brabo na madruga faz a onda. Fortemente armado, esse é o bonde do sombra. Na continuação, pra fortalecer a facção. Aqui ninguém tá enganado, aqui ninguém tá iludido. Sendo que a putaria é o lazer do bandido. E não é porque nós bebe que nós tamo embriagado. Nosso crime anda certo e muito bem organizado. Consciência não se perde, sempre leve no brindão. No plantão atividade é a vida dos irmãos. Segue em frente na doutrina que o paizão nos ensinou. Lealdade, transparência e respeito ao morador. Quem se corrompeu se iludiu demais na vida. Vacilação e mancada, tem passagem só de ida. E aqui seguimos em frente, sempre junto lado a lado. Se pulou, problema é teu, somos guardião do estado. Esse é o Quixelô, onde alemão passa mal. Na conexão com o Cedro e sintonia final. Esse é o bonde do sombra, que só anda pesadão. É o 745, só caçador de alemão. Os cria no dia a dia, defende a comunidade. Unidade, pros irmãos do sofrimento, vou pedindo a liberdade. Tamo aí, na prática mostra o crime. Pra aliviar, desce uma dose de uísque. Nós marola quando pode, faz parte da profissão. Bebe, transa, presta conta e mete balinha, alemão. Tamo aí, na prática mostra o crime. Pra aliviar, desce uma dose de uísque. Nós marola quando pode, faz parte da profissão. Bebe, transa, presta conta e mete balinha, alemão. Nós marola quando pode, faz parte da profissão. Bebe, transa, presta conta e mete balinha, alemão. Aí, ô mané, tem que aturar gente, ô palhaço. E os guardiões tão com um esquema montado. De colete, toca ninja, uniforme, no estilo camuflado. Porque a gente tá sempre pronto pra guerra. Temos fuzil de luneta e também metralhadora antiaérea. Eu quero ver
alemão vindo é tão. Porque o fuzil do sombra estremece tudo no rajadão. Se botar cara, vai ver a bala voar. Porque o Messi tá na pista e descarrega os pentes de AK. A nossa guerra ainda não acabou. O vermelho fez gracinha, então demora. Tá formado o caô. É vários pentes no pote do boladão. Mensageiro, Pocahontas, o neurose e também o grandão. A tempestade joga bomba e taca bala. Se os comandos aparecer, vamos explodir na granada. Tem o muralha que arrebenta no metal. Matuto tá pesadão naquelas partes. Sintonia final. Bonde sinistro que não gosta de alemão. O terror da meia-noite cariano taca no rajadão. É a GDE, caçador de cu vermelho. A nossa meta no crime é dominar o estado inteiro. Ô Santa Rosa, vai chegar a tua vez. O mano posicionou 30 fuzil na direção de vocês. Mas o mano posicionou. O mano posicionou 30 fuzil na direção de vocês. Esse é o 2P do TV. Tá se atentando nos alemão, pô.